Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui à nossa aula de filosofia. Eu sou o professor Luiz Cláudio, professor de filosofia aqui do Centro de Mídias, e vamos então acompanhar aqui o tema da nossa aula. Então, nós estamos aqui na aula de número 8. Nosso objeto de conhecimento é o processo de formação, constituição e transformação de diferentes sociedades humanas e suas formas de organização política. O Estado, o poder, a democracia, o autoritarismo, o patrimonialismo, populismo, etc. Em âmbito local, regional, nacional e global, bem como o papel desempenhado pelos sujeitos e coletividades mediante os valores morais, éticos, estéticos, culturais e políticos. O detalhamento, então, vamos falar sobre diferentes tipos de direitos como direitos humanos, sociais e direitos políticos. Tá certo? Então vamos aí dar início à nossa aula. Então vamos falar um pouco hoje sobre a questão dos direitos humanos. Né? Nós vamos fazer aqui uma introdução, já fazendo uma referência aqui, fazendo uma uma provocação, levantando uma problematização sobre o que, que, o que, que são os direitos humanos. A nossa sociedade atual, quando a gente fala de direitos humanos, né, nós temos aí várias maneiras de pensar e de ver os direitos humanos, de julgar, né, também de conceituar o que, que são os direitos humanos. E aqui nós vamos então verificar quais são esses direitos humanos qual a sua importância como é que eles funcionam na prática né? quais são os grupos né, de direitos humanos então é isso que a gente vai fazer aqui a nossa reflexão como vocês podem ver aqui nós temos aí né, paz saúde crença progresso nacionalidade educação vida tem várias palavrinhas aqui né em torno desse fazer esse leque de questões aqui que todas estão relacionadas com os direitos humanos. Mas você, você sabe o que são os direitos humanos? Então vamos aprofundar aqui e conhecer melhor esse assunto. Olha, os direitos humanos, é claro, o nome já diz, humanos, né? são direitos inerentes a todas as pessoas, a todos os seres humanos. Basta ser humano, não importa aonde esteja. Em qual parte do globo terrestre a pessoa esteja vivendo. Tem direitos. Independentemente da sua raça, independentemente do seu sexo, da sua nacionalidade, e hoje nós podemos falar também das suas, ó, da sua orientação sexual, da sua etnia, do seu idioma, da sua religião, seja qual for a condição desse ser humano. Tá? Então, são, é um direito de todos os seres humanos. Eles incluem o direito, em primeiro lugar, o direito à vida. Então, a gente já começa aqui a pensar, quando a gente fala de direito à vida, a gente já começa a pensar desde aquela criança que é gerada né, no seio da mãe. Né? Então, ela tem direito à vida. Isso é, isso é polêmico, né? gera-se polêmica nas sociedades. Nas leis, na moral. Né? Mas é um caso que nós não, ninguém pode fugir, nós não podemos parar de falar sobre isso, de pensar sobre isso. Porque a criança ela tem o direito de nascer, de viver. É o direito à vida, é um direito fundamental. Né? Tem direito também à liberdade. Né? Nascer e viver no mundo, viver na sociedade de uma maneira livre a igualdade. Todas as pessoas né, na Constituição são iguais né, perante a lei. então E também a sua dignidade. Então, quando a gente fala de liberdade, de vida, de igualdade, de, de, de dignidade, será que no mundo de hoje, na, na nossa sociedade, as pessoas vivem tudo isso dessa maneira? Será que não tem alguns direitos que são violados? E como é que surgem esses direitos, né? Então aqui a gente vai ver uma das primeiras assim, do ponto de vista universal, mundial, né? Declaração que gritou, né, que colocou em pauta para o mundo os direitos humanos, que são o quê? Os direitos, né? que são colocados lá na Declaração Universal dos Direitos Humanos. Então, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, que ela foi ali adotada pela ONU, né, a Organização das Nações Unidas, em 1948. Vocês veem aí que nós já estamos vindo aí de várias, né, de vários momentos históricos conflituosos. Mas nesse, nesse século aí, que é o século, meados do século XX, nós temos, nós tivemos a primeira Guerra Mundial, nós tivemos a segunda Guerra Mundial. Então o mundo todo se voltou para as atrocidades que aconteceram nessas guerras, no pós-guerra. Né? Então, surgiu esse documento, que é um documento fundamental que estabelece, então, os direitos e liberdade básicos que todos os seres humanos devem desfrutar. Todos, pessoal. Aqui está falando todos os seres humanos. Mas será que... Todos realmente estão envolvidos, vivendo, gozando, usufruindo desses direitos? Então, é uma, é uma questão que nos leva a pensar, nos leva a refletir. Mas a Declaração Universal dos Direitos Humanos, ela foi muito importante, ela foi e é muito importante. Né? O que, que tem lá, né? Olha, ela contém 30 artigos que abrangem direitos civis, direitos políticos, direitos econômicos, direitos sociais e também culturais. Então, quando a gente fala de direitos humanos, tudo aquilo, todas aquelas dimensões que abrangem o ser humano estão dentro, são contemplados pela Declaração Universal dos Direitos Humanos. E aqui, então, a gente vai destrinchar um pouco cada um desses direitos e verificar como é que isso vem acontecendo na prática. Então, nós temos aqui os direitos sociais, nós temos direitos políticos e nós temos direitos civis. Então, nós estamos aqui dentro do campo dos direitos humanos. Cada um desses direitos aqui, ele vai, então, abordar questões que envolvem a vida, a convivência em sociedade desses seres humanos, de cada um de nós, em sociedade. Cada um aspecto desse aqui, ele, vai, ele compõe, faz parte da vida do sujeito, da vida da pessoa da pessoa humana. De que maneira? Então vamos ver aqui para entender cada um deles aqui. O primeiro, vamos ver os direitos civis. Os direitos civis são aqueles direitos que garantem a liberdade individual. Então vejam bem, o direito civil está ligado com a liberdade do indivíduo. Ela é individual. E a proteção contra abusos do Estado que possam acontecer né, com essa pessoa. Exemplo: como eu falei, o direito à vida, o direito à liberdade, o direito de expressão, a privacidade e a propriedade. Então, todo ser humano tem esses direitos civis. Quando é que nós adquirimos o direito civil? O que garante, primeiro lugar? Todos nós temos a nossa certidão de nascimento, nós somos registrados. Então, toda pessoa registrada, toda pessoa né, que tem ali seus documentos, essas pessoas, então, têm direitos. É por isso que é importante né, essa questão da nossa, da nossa documentação, porque ela é que vai garantir né, que eu tenho esses direitos civis por exemplo a direito à propriedade a liberdade de expressão privacidade né? então tudo isso aí está relacionado com nossos direitos civis Tá bom então as pessoas têm direito e nós temos também aqui o direito político os direitos políticos eles permitem que os cidadãos participem do governo então aqui quando a gente fala de governo nós estamos falando realmente do poder constituído para o quê? Para governar uma cidade, para governar um Estado, para governar o país. Nós somos um país republicano, uma democracia né, republicana e da vida pública. Isso inclui o quê? O direito ao voto. Então, todos nós temos direito ao voto. O direito de se candidatar a cargos políticos, cada um. Cada uma tem direito né, a também, se quiser se candidatar, a você participar de um cargo político. E o direito de participar de partidos políticos. Porque, quer queiramos ou não participar de cargos políticos, de cargos públicos, você tem que participar de partidos políticos. Os partidos políticos existem, estão aí. A gente precisa conhecer a ideologia, os projetos, as propostas dos partidos políticos, para que a gente possa né, conhecer os nossos direitos políticos. E também, pessoal, nós temos os direitos sociais, que são aqueles que garantem as condições básicas da vida e bem-estar. Exemplo: direito à educação. Todo cidadão tem direito à educação, escola, estudar, fundamental, ensino fundamental, ensino médio, universidade, tem direito à saúde, saúde, uma, uma, hospitais, né? ao trabalho e à seguridade social porque as pessoas passam a vida trabalhando e na sua velhice elas precisam de uma seguridade social para que quando elas não tiver mais força de produção elas se aposentar né, ela tenha então garantido pelo estado né, garantido aí um valor para que ela possa viver né, ainda com dignidade então os direitos humanos passam diretamente pelos direitos sociais políticos e civis. Tá bom? Então eu queria começar com esses três aqui porque eles são o básico ali, né, dos nossos direitos, e eles são muito abrangentes, né? Muito abrangentes. Mas existem muitos outros direitos ainda que a gente vai ver aqui, né, já mais trazendo para alguns campos específicos. Tá bom? Vamos começar falando por exemplo, dos direitos econômicos. Quando eu falo de direitos econômicos, nós estamos entrando no campo de que agora? Da economia. E quando eu falo de economia, eu estou falando de quê? De salário, eu estou falando de alimentação, né? eu estou falando de gastos, eu estou falando de planejamento das famílias para, para, para seus gastos. Né? Então, nós estamos falando de questões econômicas, a maneira como eu consumo, o que eu compro, como eu gasto meu dinheiro, se eu sou uma pessoa endividada. Então, está tudo ligado com os direitos econômicos. Então, vamos ver um pouquinho aqui sobre ele aqui no nosso texto. Nós temos direitos econômicos, são aqueles que garantem que os indivíduos tenham acesso a recursos. Pessoal, como é que eu tenho acesso a recursos? É produzindo, trabalhando, criando oportunidades econômicas. Isso inclui o direito de que é um salário justo, e aí nós falamos de emprego, não só de trabalho, mas nós falamos de emprego. Né? Carteira assinada, salário condição de trabalho não basta também só ter o trabalho é preciso que tenha condições de trabalho também faz parte do direito também econômico e que é, que dê direito e segurança né? para que a gente possa ter também a nossa propriedade então os direitos econômicos tudo que eu tenho passa pelos direitos econômicos porque para ter uma casa para ter um, uma bicicleta uma moto um carro Qualquer bem, seja material, móvel ou imóvel, nós temos que ter recursos para investir, né, nesse material. E, normalmente nós parcelamos, né, nós entramos ali para ter um carro, para ter uma casa, que são bens muito, né, caros. Dificilmente você consegue comprar esses produtos à vista, você parcela. Então nós temos que ter o que garantias. Porque para você parcelar em 60, 100, 200 vezes, aquele, aquela empresa, ela precisa de ter garantia de que você vai estar seguro, né, para ficar para pagar a dívida, né? Então você percebe que é um jogo aí que mexe muito com o nosso psicológico, com o nosso controle de em cima do consumo, né? Mas nós temos o direito a ter os recursos, né? Nós temos o direito a ter o trabalho, a ter emprego renda, para que a gente possa, então, é, desenvolver aí e obter as coisas que são necessárias para a nossa vida em sociedade, tá bom? Esses são direitos econômicos, mas agora nós temos também um direito que se fala pouco, que são os direitos culturais, falando de cultura, né? Cultura é tudo aquilo que é transformado pelo homem na natureza. Então, nós temos a natureza está aí, colocada para nós, e nós tiramos da natureza alguma coisa, e essa, isso que nós tiramos da natureza é transformado em cultura. Porque passou, o homem é mediador entre a natureza e a cultura. Tudo que é cultural é porque é produzido pelo homem, não é, não é natural, é produzido pelo homem. Então nós temos direitos culturais. E o que, que, que são? Quais são esses direitos culturais? O que significa isso? Permitem que os indivíduos participem da vida cultural da comunidade. Olha só. Então nós já nascemos de uma cultura e nós temos que ter o direito de participar dessa vida cultural da comunidade. Dentro dessa dimensão da comunidade, da cultura, nós temos ali as artes, né? os avanços científicos. Tudo isso é um direito que tem que chegar às pessoas na sua cultura. Isso inclui o direito à educação e também à liberdade de expressão cultural. Cada comunidade, cada localidade, cada, cada estado, cada município. Cada comunidade né? tem direito de expressar sua cultura, como nós fazemos muito no Amazonas, né? Faz divulgar através de festas, de festivais, né? como, como explodiu, né? o festival folclórico de Parintins que hoje é um festival mundial, né? Então direito e como é que e como é que funciona? Como é que isso acontece através de investimentos? Aí entra a parcela do governo, do Estado. Né? Então, os governos né, entram para a, a divulgar, para fomentar né, essas comunidades, porque essas, essas questões culturais, porque também elas vão gerar empregos, né? elas vão gerar também ali dentro vendas, vai movimentar a localidade. Todo mundo né, ganha um pouco, gira a economia da cidade. Então, é importante termos os direitos culturais, né, viver esses momentos aí também. Tá bom? Outro direito também que nós temos e que pouca gente sabe são os direitos de solidariedade. Já viram falar direito de solidariedade? Solidariedade, ser solidário. A solidariedade hoje é uma, é uma, é uma palavra que e uma prática, né, que está se, se perdendo, né, devido ao individualismo, devido à força né, capitalista, de que eu tenho que ter cada vez mais, de que eu tenho que ter lucro, eu tenho que ter para mim, eu não, eu não preciso estar tá partilhando porque eu tenho que ter o meu ali, né. Muitas comunidades, né, as comunidades indígenas e outras comunidades vivem isso né, na sua vida, sempre viveram isso na sua vida cotidiana, né, na sua cultura. E nós fomos perdendo isso né, no, no mundo ocidental. Então, o que é a solidariedade? O que é esse direito aqui? Nós estamos falando né, de direitos coletivos. Não dá para ter solidariedade só para mim. Eu sou solidário só comigo. Não existe. A solidariedade ela só existe em detrimento do outro ou dos outros, por isso ele é coletivo. Ele surge com a cooperação entre as nações e os povos. Quando a gente acolhe aqui venezuelanos, haitianos, ou quando outro país aí acolhe brasileiros, isso tudo é o que é solidariedade. Às vezes a gente critica, às vezes a gente fala até mal, né? Mas a gente não a gente não entende que, o que são direitos direito de solidariedade, né? Porque a gente não precisa muitas vezes desse direito. Mas imagine um povo que está saindo do, do seu país, né? forçado a sair do seu país. Então, o direito de solidariedade ele é muito complicado. Então, nós temos que exercer esse direito de acolher as pessoas, de propagar a paz né? entre as pessoas, entre as nações. E não, não precisa olhar para as nações, não, a paz entre as comunidades, né? dentro de uma comunidade, entre as famílias. Então está tudo ligado com o direito é, à solidariedade. Ninguém tem o direito de ficar à margem da sociedade jogado. Né? Por isso é o direito à solidariedade, tá bom? Agora vamos entrar num, num tema bem específico, né, que são os direitos das mulheres. As mulheres parece assim uma coisa assim tão, né? existem mulheres e homens, ponto mas não é assim, né? As mulheres elas vivem e sempre viveram historicamente marcadas, né, pela uma imposição machista, né, patriarcal, que sempre colocou a mulher mais a mulher ali, né, como é, subjugada, né, ao homem. Então hoje, né, com o direito das mulheres, os movimentos feministas isso tudo foi mudando, né? as mulheres foram conseguindo mais os seus espaços. Né? Então, nós temos aqui os direitos das mulheres. Né? Nós podemos dizer que são aqueles direitos que, em que a mulher conquistou para a sua autonomia enquanto mulher. Né? Vamos ver um pouco aqui sobre essa questão do direito das mulheres. Então, nós temos aqui que são específicos para garantir a igualdade de gênero. E proteger-se contra a discriminação e violência. Quando a gente fala de mulher, pessoal, você pode pensar na mulher negra, na mulher indígena, na mulher branca, na mulher né, de periferia, você pode pensar na mulher mãe. Então você tem vários. Quando você fala da mulher, né, é, é um monte de situações, e cada uma na sociedade tem um olhar diferenciado. Hoje a gente fala muito de feminicídio, né? crimes contra a mulher, por banalidades muitos homens que já já têm ali aquele instinto né selvagem, né, de, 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 cometem crimes, matam a mulher, né. Então a mulher tem direitos. Hoje está muito mais né avançado, mas mesmo assim continua tendo sendo sendo, sendo agredida, sendo violentada, né, nos seus direitos apesar de já ter a Lei Maria da Penha que protege contra é, relacionamentos abusivos e outras leis, né? As mulheres muitas vezes nem sabem disso, mas elas podem sim recorrer quando um homem começa a empurrar uma mulher, começa a mostrar sinais de violência. Fiquem atentas, porque existem leis que amparam e lhe dão proteção contra certo tipo de comportamento masculino, tá bom? E também vamos agora olhar especificamente para outro, outro direito, que são os direitos das crianças, que também, na nossa sociedade, né, precisam também ser olhadas por nós. Né? Quem, são, quem são essas crianças? O que, que, que são os direitos das crianças, pessoal? Nós temos a, a ECA, né, que nós já conhecemos aí. Né? Mas o que são os direitos das crianças? Vamos ver aqui. Eles garantem que todas as crianças tenham acesso à educação olha só, todas. Todas as crianças a saúde a proteção contra abuso a exploração também existe muito abuso de crianças sendo abusadas sexualmente sendo violentadas e passa-me vocês na maioria dos casos é dentro de casa né? é dentro da sua própria casa por um parente muitas vezes e o direito a um ambiente familiar seguro né? então nós temos que estar atentos também para nossas crianças. Eles também têm direitos. Ah, as crianças são o futuro. Eles não são o futuro, eles são o hoje. Porque se você violenta uma criança, você está matando né, ela hoje. Então não é pensar no futuro. Ela já tem direito hoje. Ela não vai ser cidadã daqui quando ela crescer. Ela já é agora. Ela já tem direito enquanto criança. É importante também olhar isso. E aqui na nossa região amazônica, nós temos também. Algumas particularidades, como a questão dos direitos dos povos indígenas, né, que também tem avançado bastante. Precisa cre... muita coisa ainda, precisa, mas tem avançado bastante. Né? Já estão querendo agora fazer leis né, no Congresso contra o chamado marco temporal, para delimitar um tempo dos índios, né, dos indígenas, como se fosse, como se eles nunca tivessem nascido aqui no não fossem os donos das terras brasileiras, né? Os primeiros a estar aqui. Então, é muito complicado. Então, tem que, ter, tem que ter direitos para que apoiem que essas coisas não aconteçam, né? Então, vamos ver aqui sobre o direito dos povos indígenas. É, eles reconhecem a necessidade de proteger a cultura, as terras. A terra, pessoal, não é como nós vemos a terra, não, para o indígena. As. as, as as etnias indígenas veem a terra como uma coisa sagrada, como mãe mesmo. Não é, uma, não é um jogo de palavras dizer que a, a terra é mãe, não. É a vida, são os ancestrais, tudo está ali, né? Modo de vida. Isso inclui o direito à autodeterminação e à preservação de suas terras. Então, ah, tem muita terra, não é assim, não, pessoal. Está de olho nisso. E também nós temos os direitos trabalhistas dos trabalhadores, né? O que é que diz o direito dos trabalhadores? Vamos ver aqui. Garante condições de trabalho justo e seguro, incluindo o direito a um salário justo, a sindicalização e a negociação coletiva, o salário mínimo, né? Está aí. Sindicatos para proteger e defender o trabalhador. Então, são direitos dos trabalhadores. Fazer greve quando estão sendo justiçados são direitos dos trabalhadores. E para a gente finalizar, nós temos ainda os direitos ambientais. O né? que, que são os direitos ambientais? São direitos que reconhecem a importância de um meio ambiente saudável. O meio ambiente é vida, né? A nossa vida está ligada diretamente ao meio ambiente, a nossa qualidade de vida. Então, inclui o direito a um ar né, para a gente respirar, água potável, proteção contra a poluição, a degradação ambiental. Existem também muitos direitos ambientais hoje. Né? Tem muitas coisas que, que acontecem, como queimadas, né, mas que, a questão das madeireiras que entram, né, derrubando as, cortando as árvores. Existe hoje também é, direitos Ambientais, olhando também, assim como olha para os direitos humanos, nós temos também os direitos ambientais, que são direitos para proteger a floresta. E os grandes guardiões da floresta são os povos indígenas, os povos originários. Né? Então, tudo isso aqui é importante para o nosso conhecimento, para a gente saber que nós somos seres humanos de direitos. Nós temos deveres, mas temos também direitos. Precisamos conhecer melhor quais são esses direitos para que a gente possa exercitar efetivamente a nossa cidadania. Tá certo, pessoal? Beleza? Até a próxima!